qual a ideia que vocês tiveram da contratação do Robinho pro Santos? Do Robinho? Em termos técnicos, porque ele não tá jogando nada lá, hein? Ah, mas ele nunca tá jogando... Dá uma aguinha pra mim. Faz tempo. Quando ele volta pro Santos, ele nunca tá jogando nada. E a quarta vez. O Santos é quem salva ele. Ah, mas vai ser bom, hein? Mas hoje... Ele, o Marinho e o Soteldo ali, o Santos vai melhorar muito também. Sabe quem? Se embasado, eu acho o seguinte, coisa boa pra... Eu tenho uma ideia minha, pessoal. Eu não vou deixar de falar. Eu acho que não tem necessidade de contratar. Eu também não contrataria. Me desculpa. Resolva os seus problemas. Isso que eu tô falando. Faça com que esteja tudo certo. Respeite em todos os lugares do mundo. E aí volte com tranquilidade. Mas também, você tem toda a razão. Faço das Qual suas, é a pessoa que esteja... só você ver. Sim. O André do rap. Só você vê o Big. Toneladas de cocaína. E que já não tá aqui, porque se eu furtar ou roubar um litro de leite pro meu filho, eu fico um ano preso. Ó, queria agradecer a Nike aí, ó. Mostra o pessoal. Bruno, obrigado aí. A verdade é uma camisa linda. Boa. Eu fiquei sabendo que o Edilson falou que a camisa é feia. Eu também falei. Mas assim, vocês têm que ter um entendimento. Não, eu não vi você falando, mas tem que ter entendimento que essa não é a camisa, é uma camisa comemorativa. Não é pra jogar toda hora. Não é pra jogar, não. É linda. Você achou bonita? Linda, maravilhosa. Mas você tá falando pro seu coração. Não, pro meu coração não, porque a gente é bicampeão do mundo, Veloso. É porque a gente tem história. Isso que eu tô beijando aqui é a minha vida. Que isso. Isso que eu tô beijando aqui fez que eu pudesse ser alguém na minha vida. E vocês não vão acabar com o Corinthians. Tá bom? Eu achei essa camisa muito baixa. Eu achei linda, cara. Sabe por que eu achei bonita? Primeiro porque tem a cruz. Eu acho uma coisa assim impressionante. É diferente, é bonita. É assim, não é uma camisa. É uma camisa pra você guardar o resto da vida. Saco do caramba. Não, porque você tem ideia. Você tá dizendo que é bonita. Você falou que era feia. Não, mas não tem problema. Você tá falando que eu sou sempre... Cada um falou que era feia. Você falou, você que troca de opinião cada 15 segundos. Quer dizer que eu não tenho personalidade. Cada um tem o gosto. Eu, como corintiano, como amo o Corinthians, eu valorizo a história do clube. Eu acho bonita pra jogar. Não importa. Corinthians é alvinegro. Pô, se você pegar a camisa do Atlético, pegar a camisa do Vasco, pegar a camisa do Palmeiras, a verde, você pegar a camisa do Curitiba, que é... Você tem que valorizar a história do clube. É óbvio que se você for falar que é branca ou preta, é óbvio que eu prefiro a preta. Foge a tradição. Eu também. Exatamente. Mas eu acho bonita. Ah, mas acho. Se é na Europa, vocês ficam pagando p*** que pariu. Aí, Deus. Nós jogamos bola. Ah, dada conta quem não jogou. Você também e quem tá aí. O jogador derruba o treinador, hein? Ah, olha, o jeito que o Palmeiras jogou ontem... Pô, tá de sacanagem, tinha uma insatisfação com o Vanderlei, não é possível. E eu vou te falar assim, eu não sei se os caras quiseram derrubar, mas não quiseram segurar. Pô, mas quem não quer segurar, quer derrubar, pô. Mas você entende? Muito obrigado a todos vocês, um abraço grande. Talvez seja a hora do Augusto, talvez seja a hora de uma pessoa nova, talvez seja a hora de uma pessoa que pensa diferente, que possa ter um pensamento diferente daquilo que vem acontecendo há mais de 15 anos. Não só por parte dessa diretoria atual, como a do Dua Lipa, que se você colocar os dois, dá quase 30 anos no poder. E quem fica 30 anos no poder, vira ditador. Que até por ser, eu acho que a falta de respeito você falar que o Veloso não foi treinador, que ele fez uma ótima campanha no Paraná. Fui bem pra caramba. Eu queria treinar ele ia pro banco se eu treinasse ele. Ou ia treinar esse pé de pano dele pra ficar melhor. Você viu o time do Veloso jogar? Ele ia pro banco. Craque, você viu o time do Veloso jogar? Meu time era bom, cara. Ah, mandaram aqui parabéns, professor. Hoje é dia do professor. Mandaram quem foi aqui o tre... quem parabéns, foi esse professor, pelo seu dia. Se você não responder a da pergunta você... minha, eu vou não. te mandar embora. Ontem você... Você não responde o que eu te ontem, pergunto, ontem. Não, mas ele não deixa. Mas não deixa, então, que não, nada. Não, ontem... Você tá me botando meio na conversa. Você...